Sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, damos início à 14ª sessão ordinária de 2024. Peço à senhora secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho, presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Convido o vereador, senhor Alexandre Pereira, para ler uma passagem da Bíblia. Provérbios, capítulo 3, do 27 ao 28. Não deixe de fazer o bem aos que dele precisam. Então, em suas mãos, o poder de fazê-lo. Não diga ao próximo, vá e volte mais tarde. Amanhã eu terei algo para dar. Se você tem isso em mãos, faça-o agora. Damos início ao expediente de 1h30, nos termos do regimento interno. Em votação, a ata da 13ª sessão ordinária de 2024, aqueles que forem contrários que se manifestem. Eu gostaria, presidente, que lesse a ata na íntegra. Eu comecei nesse mandato aí, pedindo para ler a ata, e vereador, eu gostaria de terminar porque... Ok, não é necessária justificativa, projeto... vereador. Solicito à secretária que faça a leitura da ata. Ata da 12ª sessão ordinária de 2024, presidente... 12ª. Ata da 13ª sessão ordinária de 2024, presidente Vande Augusto Rodrigues, primeira secretária Nilza Maria dos Santos Godinho. Aos 6 dias do mês de maio de 2024, às 19 horas, no plenário da Câmara Municipal de Piedade, situada à rua Eurico Cerqueira César, número 160, com a presença dos senhores vereadores Alex Pinheiro da Silva, MDB, Alexandre Pereira, União Brasil, Caio César da Silva Martori, PSDB, Jefferson Donizete Cardoso, União Brasil, Joacildo Xavier dos Santos, PSD, José Anésio Xavier Lemes, PP, Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, PSD, Mauro Vieira Machado, PT, Nelson Prestes de Oliveira, PP, Nilza Maria dos Santos Godinho, PL, Valdinei Aparecido Mariano Franco, União Brasil, Vande Augusto Rodrigues, PP, e a ausência do vereador Adilson Castanho, PSD, foi dado início à 13ª sessão ordinária de 2024 com o seguinte expediente. Em votação da ata da 12ª sessão ordinária de 2024, aprovada por unanimidade, 9-0. Estavam ausentes do plenário os vereadores Adilson Castanho, Joacildo Xavier dos Santos e Mauro Vieira Machado. Leitura das matérias recebidas do Executivo. Ofício segundo número 68/2024, de 26/4/2024. Resposta ao requerimento número 54/2024. Ofício segundo número 69/2024, de 26/4/2024. Resposta ao requerimento número 55/2024. Resposta
Ofício número 70/2024, de 26/4/2024. Resposta ao requerimento número 56/2024. Ofício número 71/2024, de 26/4/2024. Resposta ao requerimento número 59/2024. Ofício número 72/2024, de 26/4/2024. Resposta ao requerimento número 60/2024. Ofício seguinte, número 72/2024, duplicado, de 30/4/2024. Resposta ao requerimento número 38/2024. Ofício seguinte, número 73/2024, de 30/4/2024. Resposta ao requerimento número 40/2024. Ofício número 74/2024, de 30/4/2024. Resposta ao requerimento número 41/2024. Ofício seguinte, número 75/2024, de 30/4/2024. Resposta ao requerimento número 42/2024. Ofício seguinte, número 76/2024, de 30/4/2024. Resposta ao requerimento número 46/2024. Ofício seguinte, número 77/2024, de 30/4/2024. Cumprimento da resposta ao requerimento número 40/2024. Leitura das proposições. Projeto de lei número 9/2024, Poder Executivo. Autoriza no plano plurianual a inserção das alterações que especifica e dá outras providências. Projeto de Lei número 10/2024 do Poder Executivo. Dispõe sobre a elaboração da Lei de Diretrizes Orçamentárias para exercício de 2025. Leitura e deliberação dos requerimentos. Requerimento número 66/2024, vereador Alex Pinheiro da Silva, MDB. Voto de pesar pelo falecimento do senhor Leôncio Tenório. Requerimento número 68/2024, da vereadora Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, PSD. Voto de pesar pelo falecimento do senhor José Ricardo Rodrigues. Requerimento número 69/2024, vereador Vande Augusto Rodrigues, PP. Solicite informações sobre a contratação de empresa responsável por gerir e executar os serviços nas residências terapêuticas do município. Em discussão, o requerimento. Vereador Vande Augusto Rodrigues cumprimentou todos. Acredita que talvez cause estranheza fazer um requerimento questionando sobre o registro do quadro de funcionários de uma empresa privada. Esclareceu que a empresa presta serviços ao município e disse que recebeu informações de que as assistentes terapêuticas não possuem registros e não utilizam EPIs. E como a prefeitura responde como subsidiária, em caso de não pagamento dos encargos trabalhistas pelo empregador, apontou, isso poderá gerar um passivo para a prefeitura, semelhante ao caso das merendeiras, que no início do mandato levantou questão e contrato foi rescindido. Informou que a empresa terapêutica anterior também não cumpria com suas obrigações trabalhistas e, após a reunião, teve seu contrato rescindido e houve a contratação dessa nova empresa por meio de contrato emergencial. Esclareceu que o objetivo do requerimento é defender o dinheiro do pagador de impostos. Como não houve mais vereadores para discuti-lo, o requerimento foi colocado em votação, aprovado por unanimidade, 11-0. Encerrada a leitura das matérias, foi passada a palavra aos vereadores inscritos em tema livre. Vereador Caio César da Silva Martori cumprimentou todos, disse que tem diversos temas para tratar e iniciou falando do sucesso do evento Cão Minhada, no qual foi arrecadado mais de 2 toneladas de ração para o Banco de Rações. Agradeceu à prefeitura e aos patrocinadores. Falou sobre o movimento benéfico das causas animais, do sucesso da terceira edição que beneficiou as entidades do Clube da Terceira Idade e o Fundo Social, que montaram suas barracas na Praça de Alimentação.
agradeceu ainda outros setores pela contribuição. Em seguida, falou sobre o requerimento sobre as podas de árvore, disse que a prefeitura não vem... realizando esse serviço há mais de 2 anos. Apontou que, na resposta, enviaram uma listagem, provavelmente gerada pelo sistema SECAM, com respostas imprecisas. Reclamou da má vontade e do desrespeito do Poder Executivo e lembrou que existe previsão na Lei Orgânica Municipal que obriga o envio das respostas e as consequências do não envio em outro requerimento. Questionou sobre a ABCB nas escolas e recebeu uma resposta genérica, ao invés de responder sim ou não, demonstrando a falta de respeito com o Legislativo. À parte, o vereador Nelson Prestes de Oliveira questionou sobre os prédios alugados pelo Executivo, se esses possuem AVCBs, pois acredita que também não devem ter, continuou o orador. Agradeceu e disse que fará os requerimentos para solicitar esclarecimentos. Leu um trecho da resposta recebida, na qual a Prefeitura informa que estava sendo contratada uma empresa para regularizar os AVCBs, falou da importância das respostas completas aos requerimentos, o que evitaria a confecção de novos requerimentos. Em outro requerimento, questionou sobre a regulamentação da lei de sua autoria, que estabelece a emissão de carteira de identificação de pessoas com transtorno de aspecto autista. E na resposta informaram que não houve regulamentação, mas que as carteiras foram emitidas e que será realizada uma reunião com a MAP para aprimoramento da emissão das carteiras. Falou sobre a honraria criada pelo Executivo denominada Medalha da Paineira Gigante. Declarou-se favorável a ele, entretanto questionou sobre o posicionamento do vereador Joacildo em relação à honraria, uma vez que ele votou contra o projeto de sua autoria, que aumentava o número de homenagens na Câmara. Sobre a alegação de que se poderia fazer uso político das homenagens por estarmos em ano eleitoral. Por isso, falou sobre o auxílio transporte aos universitários, o qual espera que haja um aumento do repasse, pelo menos no último ano. Vereador Valdinei Aparecido Mariano Franco cumprimentou todos e agradeceu a vereadora Maria Vicentina pelo voto de pesar pelo falecimento de seu irmão de criação, o senhor Ricardo. Falou da agenda cumprida com o prefeito e os vereadores Jefferson, Baiano e Alexandre. Afirmou que, dentre seus compromissos, visitou a escola do bairro Piraporinha e Godinhos, onde constatou que o serviço estava avançado e as máquinas estavam trabalhando a todo vapor para acertar o terreno. Falou da importância de se trazer obras que realmente impactam na vida das pessoas e disse que uma escola naquele local beneficiará muitos bairros vizinhos. Disse que esteve também em visita à escola dos Garcias. Falou das futuras escolas do bairro Jurupará e Paulo Zimendes. Disse que são muitas as conquistas e que esteve com o secretário de obras acompanhando os serviços nas estradas rurais. A parte, vereador Caio César da Silva Martori perguntou sobre a data do cumprimento da agenda, se foi antes ou depois do pedido de exoneração do Diego, uma vez que o próprio secretário informou que tinha pedido exoneração. Continua o orador. Disse que foi a exoneração e após o seu retorno ao cargo, na sexta e no sábado, parabenizou todos pela correria. Afirmou que reconhece as dificuldades, mas sabe do esforço da administração para atender a população. O vereador Joacildo Xavier dos Santos cumprimentou todos, disse que sobe à tribuna por ter sido citado pelo vereador Caio para que se manifestasse sobre as medalhas e os títulos. Justificou o motivo de ter sido contra o projeto que aumentava de 4 para 8 o número de títulos apresentados pelos vereadores, pelo fato do projeto ter sido apresentado no último ano da legislatura,
E por ser ano eleitoral, além de ficar apertado para casa entregar todos esses títulos, e citou o exemplo do vereador Adilson, que caso quisesse, poderia entregar 8 títulos, e ele próprio poderia apresentar mais de 6 títulos, e as solenidades ficariam muito cansativas, muito longas, pois todos iriam falar, os vereadores que deram os títulos e os homenageados. Com relação ao prefeito Geraldinho, em sua opinião, vem fazendo um trabalho muito bom. Disse que recebeu hoje o convite para a entrega das medalhas e que os homenageados devem ter seus méritos, levando Piedade para frente. E terminou parabenizando o prefeito e dizendo que pretende participar da solenidade. Vereador Jefferson Donizete Cardoso cumprimentou todos, iniciou seu discurso falando sobre a reciclagem que a Cooper Nova recebeu, o caminhão reformado está em espaço novo e que recebeu por doação uma nova máquina para prensar latinhas e plásticos. Parabenizou o senhor Danilo pela organização na realização da terceira caminhada. Agradeceu aos lojistas que doaram rações, a venda de camisetas e ao público que compareceu. Falou das barracas que beneficiaram as entidades, agradeceu ao prefeito Geraldo pelo apoio da prefeitura. Falou sobre o domingo esportivo no estádio Lino de Matos, com a participação da ONG Voz do Morro, onde teve vôlei, futsal, flag, e tudo foi muito legal com a participação de muitas mulheres. À parte, o vereador Valdinei Mariano Franco. Sobre a participação da ONG Voz do Morro, diz que teve a honra de contar com a parceria do pessoal da Reinos Futsal, que trabalharam muito na organização do evento, assim como a prefeitura. Continuou o orador. Lembrou da necessidade de apoio para a pintura do campo e pediu atenção ao diretor de esportes, senhor Agostinho. Informou que estão sendo realizados os serviços na estrada do bairro Piraporão, no bairro dos Moreiras, e cobrou o prefeito para que seja construída uma quadra poliesportiva no bairro. A parte, Caio César da Silva Martori acrescentou que é bom que estejam sendo realizados melhoramentos no bairro dos Moreiras e fez menção sobre a emenda de R$450 mil que ele conseguiu junto à deputada Maria Lúcia Amari para pavimentação e iluminação pública do bairro, e parabenizou o vereador pela indicação do espaço esportivo. Continuou o orador. Agradeceu a parte e, em seguida, falou sobre a calamidade no Rio Grande do Sul, sobre a eventual saída do secretário Diego Kleberton. Disse que houve uma preocupação muito grande das pessoas e encerrou dizendo que foi uma boa pegadinha. Vereador Alexandre Pereira cumprimentou todos, externou seus sentimentos à família do vereador Ney, solidarizou-se com a população do Rio Grande do Sul, espera uma rápida recuperação e falou sobre a mobilização das pessoas com muitas doações. Justificou sua ausência na última sessão por motivos particulares e disse que só assistir posteriormente à sessão, observou que a palavra respeito foi muito citada, e o desrespeito foi por muitos atribuído ao pessoal que votou contra a cassação. Mas o presidente salientou que foram de ambas as partes na ocasião. Muitos vereadores tiveram sua fala interrompida e que, infelizmente, houve uma falta de respeito que causou muito constrangimento a todos. Lamentou a forma que isso aconteceu. Todos receberam críticas e elogios e concorda com a fala do vereador Adilson, que somente com indícios fortes se deve chegar a essa situação, que todos perderam, pois passou-se a uma imagem ruim à população. A parte, o vereador Caio César da Silva Martori falou sobre as audiências públicas, nas quais se espera a participação das pessoas, que é importante que elas possam dar suas contribuições. Porém, nas sessões ordinárias, extraordinárias e de julgamento, elas não podem se manifestar e que cabe aos vereadores levar essa informação à população. Continuou o orador. Concordo com o vereador de que existem momentos apropriados para se manifestar. Lamentou pelas críticas levianas e sem fundamento. Contudo, alguns
comentários fazem refletir, sem levar em consideração as amizades e colocando tudo a perder. Falou sobre uma publicação do senhor Regivaldo que foi compartilhada por alguns membros da casa e lamentou que ele tenha sido amigo do vereador Ney e que por questões políticas colocou tudo a perder. Disse que o senhor Reginaldo faz comentários não por questões ideológicas, mas sim por ser funcionário de um dos pré-candidatos. Disse ainda que ele foi servidor comissionado nessa administração. Explicou que na postagem ele colocou um quadro com a foto dos vereadores favoráveis à cassação, afirmando que estes vereadores são honestos, deixando a entender que os demais são desonestos, corruptos e que não trabalham pelo povo. A parte, o vereador Valdinei Aparecido Mariano Franco disse que é um assunto delicado, razão de não ter mencionado o nome dele na sessão passada, mas por sua maneira de pensar, fica feliz quando as máscaras caem. Seria pior conviver com alguém falso do seu lado. Continuou o orador. Disse que não se conforma com as pessoas colocarem a política acima de algumas situações e mencionou que uma pré-candidata vereadora criticou pelas redes sociais uma transexual que também pleiteia uma cadeira, dizendo que ela é do sexo masculino e pleiteia uma cadeira feminina na casa, e falou sobre uma denúncia contra 9 pastores da Assembleia do Ministério Público que estão colocando a política na frente da religião, independente da denominação religiosa. Essas pessoas devem ser respeitadas. São pessoas idôneas, denúncias sem comprovação. À parte, o vereador Jefferson Donizete Cardoso disse que quando estava na prefeitura, chegou uma pessoa transtornada, parente do vereador Alex Silva, falando que os vereadores estavam soltando essas notícias fake para criar uma situação e que pediu respeito a ele. Continuou o orador. Disse que se trata de uma denúncia política, pois foi alegada a campanha antecipada, mencionando os pastores concursados e comissionados. Disse que tudo passa, mas os valores ficam. Espero que não saia mais nenhuma nota distorcendo o que falou sobre a Santa Casa. Disse que todos os vereadores são notificados sobre a demora no atendimento e explicou sobre a realidade na qual há poucos enfermeiros. Chamou atenção para a importância da fiscalização dos companheiros também na Santa Casa, pois se fosse a prefeitura, certamente seria assunto para o tema livre. Vereador José Anésio Xavier Lemes cumprimentou todos, prestou seus sentimentos ao vereador Ney pelo falecimento de seu irmão. Em seguida, falou sobre um cidadão que precisou dos serviços da Vigilância Sanitária e que foi muito bem atendido pelo senhor Luiz e pela nova veterinária, e agradeceu em nome do cidadão. Externou sua preocupação com os acontecimentos no sul do Brasil, principalmente com as mudanças climáticas. Disse que, como agricultor, percebe essas mudanças nos vegetais e nos animais, e alertou sobre a falta de recursos hídricos do município. Falou sobre a diminuição das nascentes antes do início do inverno, quando o clima é mais seco. No sul, muita água, no restante do país, um sol escaldante. Apontou que na administração do ex-prefeito Jeremias, houve excesso de chuva, e na administração da ex-prefeita Maria Vicentina, o município sofreu com estiagem, e desde então não se recuperou os recursos hídricos. E isso tem causado preocupação. Falou sobre o trabalho de recuperação das nascentes realizado na cidade de Extrema, Minas Gerais, e que uma cidade de Santa Catarina aderiu ao projeto, o qual também obteve êxito. Disse que é importante que os vereadores, secretários e o prefeito visitem esse projeto, que apenas o ex-vereador Cláudio Nadaleto foi visitar esse projeto, ainda na gestão do ex-prefeito Jeremias, que é necessário buscar
essas informações, pois a água é um recurso que ficará para as próximas gerações. Disse que foi questionado por um munícipe sobre a possibilidade da Sabesp levar água para todo o município. Afirmou que concorda com o munícipe, pois o acesso à água é um direito de todos. Porém, depende dos estudos técnicos e destacou a importância da Casa da Agricultura, que tem que ser bem equipada com técnicos que façam visitas em outros municípios e tragam tecnologias que possam ser utilizadas na recuperação das mais de 800 nascentes existentes na bacia do Rio Pirapora, assim como aproveitamento e recurso das águas das chuvas. Falou da importância de trabalhar em conjunto na busca de soluções a fim de garantir recursos para as próximas gerações. Alertou que as mudanças climáticas estão ocorrendo em todo o mundo e isso é um alerta para a humanidade. E disse que, independente disso, é preciso que todos façam sua parte. Em seguida, falou sobre a votação pela cassação ou não. Afirmou que isso é democracia. Embora tenha havido excesso de maldade nos comentários, em que foram chamados de golpistas, entre outras ofensas, o que considerou uma falta de respeito. Vereador Vande Augusto Rodrigues. Pediu dispensa dos cumprimentos regimentais e iniciou seu discurso falando sobre o péssimo estado de conservação das estradas do bairro Sarapuí dos Godinhos, a Mola Faca, Bateia, Sarapuí dos Sales, que se encontram intransitáveis, e apontou que se trata de reivindicação dos produtores rurais da região. Em seguida, falou sobre a odontologia no município, sobre o qual recebeu informação que pacientes tiveram suas consultas remarcadas por falta de material, que ao verificar a informação, constatou que há mais de 2 meses o setor está sem anestesia e outros produtos e que nos poucos procedimentos odontológicos realizados, o profissional dentista traz anestesia de seu consultório particular. Disse que as licitações não estão sendo realizadas e a contento e demonstra uma clara falta de planejamento. Sobre os assistentes sociais que trabalham no CAPS, soube que eles não recebem insalubridade, embora desempenhem diversas atividades de risco, que é de bom tom verificar, pois pessoas que trabalham com eles recebem. A parte, o vereador Alexandre Pereira leu uma publicação de 26 de outubro de 2023, na qual uma moradora do local disse que a prefeitura arrumava e a irrigação estragava as estradas. Portanto, disse que a manutenção foi feita há menos de um ano. Reconheceu, todavia, que as estradas estão em péssimas condições. Continuou o orador. Disse que a postagem é de alguém que mora no mesmo bairro, mas que se refere a outra estrada. Falou sobre a denúncia que havia feito do superfaturamento no contrato de limpeza das caixas d'água das escolas, que originou o cancelamento do contrato, gerando economia para o município. Apontou, entretanto, que houve efeito colateral, pois as caixas d'água não estão sendo mais limpas, e alertou que vários bairros tiveram problemas de contaminação na água. Em seguida, falou sobre os veículos da prefeitura, que estavam há muitos meses parados e agora estão circulando. A parte, o vereador Nelson Prestes de Oliveira disse que cometeram um erro, foram verificar os veículos parados na oficina e que deveriam estar acompanhados de um outro vereador para que fosse permitida a entrada. Continuou o orador. Disse que quando cita algum vereador, esses não gostam, porém, quando é citado, faz parte do jogo. Falou da resposta do seu requerimento sobre a fila de espera para cirurgias de fimose. Disse que é uma cirurgia de baixo custo e que é uma questão de gestão pública. Vereador Mauro Vieira Machado cumprimentou todos. Falou sobre a tragédia que está acontecendo.
No Rio Grande do Sul, destacou a união de todos em prol daquelas pessoas e falou sobre a importância da ajuda, independente de sigla partidária, dos recursos disponibilizados pelo governo federal, estadual e população civil. Falou sobre os problemas climáticos no mundo, ocasionados pelo impacto da intervenção do homem na natureza, e disse que no município não está faltando água, porque na gestão anterior, a Sabesp fez um serviço de captação de água do rio Sarapuí, o que é o resultado do planejamento. Só aumentou a distribuição porque houve condições. A parte, o vereador José Nézio Xavier Lemes disse que na gestão passada, ele, os vereadores Mauro, Samuel e Jorginho estiveram na cidade de Botucatu, sede da Sabesp, e questionaram se havia um plano B para a captação de água, uma vez que a represa de Tupararanga estava com um nível muito baixo, pois foi apresentada a opção de captação no rio Sarapuí, que foi uma conquista de todos, continuou o orador. Agradeceu a colaboração. À parte, o vereador Nelson Prestes de Oliveira disse ter recebido notícias sobre serviço que está sendo executado em propriedade da família da vereadora Maria Vicentina, que pode causar problemas, pois quando começar o período de chuvas, existe o risco de deslizamento, e ressaltou a importância do planejamento. Continuou o orador. Disse que a seca está cada vez maior no município. Os poços estão secando, o que obriga o poder público a atender esses moradores. Falou que não está prevista a expansão no fornecimento de água para todo o município, porque quando foi apresentado o plano da Sabesp, não se exigiu a contemplação de todo o município, ou de um percentual próximo a 80%. Disse que, em seu entendimento, o novo plano é pior que o anterior, e que na aprovação do plano por esta casa, houve a promessa de que haveria um repasse de recursos para o município, e que, passados 3 anos, não se soube da vinda desse recurso. A parte, o vereador Vande Augusto Rodrigues recorda-se que, na ocasião da aprovação do Plano Municipal de Saneamento Básico, foram levantadas algumas questões, e a justificativa que foi dada é que deveríamos aprovar para que o repasse do fundo fosse efetuado. Na ocasião, propomos emenda para que o projeto fosse revisto em prazo de 2 anos, e até o momento não foi revisto pelo Executivo. Continuou o orador. Concordou e acrescentou que no mandato anterior havia a mesma promessa e o projeto não foi aprovado. Lamentou que as promessas feitas não são cumpridas e externou sua... preocupação, pois os períodos de estiagem estão cada vez mais longos e os caminhões-pipas não conseguem atender a todos. Reforçou a necessidade de planejamento e execução dos projetos. Falou sobre a operação tapa-buracos, que foi executado recentemente em alguns bairros, e o material colocado já está esfarelando. Cobrou novamente o prefeito para que seja colocado material de boa qualidade. Sob a sessão de julgamento, disse ser normal receber críticas e elogios, mas afirmou que o mais importante é estar com a consciência tranquila. Em seguida, falou sobre o vai e vem do secretário Diego Kleberton. Disse que recebeu diversas ligações de munícipes contentes com a saída, dizendo que finalmente a administração poderia atender o município como um todo, e não apenas determinados grupos. E disse que, para a tristeza desses munícipes, ele retornou, e não será mais seguido um planejamento para a manutenção das estradas. Após o encerramento do expediente, o senhor presidente consultou os demais vereadores quanto à dispensa do intervalo regimental, e após a aceita, foi dado início à pauta da ordem do dia. Projeto de lei número 9/2024, vereadora Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, institui o protocolo Código Mulher contra o assédio sexual no transporte coletivo, uma das formas de violência contra as mulheres nos veículos do Sistema Municipal de Transporte Público,
coletivo de passageiros e da outras providências. O projeto de lei foi colocado em segunda discussão. Como não houve vereadores para discuti-lo, o projeto foi colocado em segunda votação, aprovado por unanimidade. 11-0. Projeto de Lei 6/2024, Poder Executivo, com emenda da Comissão de Justiça e Redação, institui e inclui no calendário oficial de eventos do município de Piedade o Dia Municipal de Evento Anual, uma de camping, e dá outras providências. Emenda número 1/2024, ao projeto, a emenda foi colocada em segunda discussão. Como não houve vereadores para discuti-la, a emenda foi colocada em segunda votação. Emenda aprovada em segundo turno por unanimidade, 11-0. O projeto de lei foi colocado em segunda discussão, não havendo vereadores para discuti-lo. O projeto de lei foi colocado em segunda votação. O projeto foi aprovado em segundo turno por unanimidade, 11-0. O projeto e a emenda serão encaminhados à Comissão de Justiça e Redação para a confecção da redação final, que será submetida à deliberação do plenário. Não havendo mais matérias na ordem do dia, passamos a palavra aos inscritos. Em explicação pessoal, vereadora Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva cumprimentou todos, disse que sobe à tribuna somente para esclarecer uma citação e deixar de uma forma mais clara o que foi dito com relação a algumas ações que estão acontecendo com relação à água em local que não lhe pertence mais. Explicou que a chácara foi de sua família e que hoje pertence a outra pessoa. Concordou que a obra deve ser vista e revista com todos os cuidados e terminou agradecendo a oportunidade. Vereador Caio César da Silva Martori pediu dispensa das formalidades, iniciou falando sobre a ação de 10 anos que resolveu no mês de fevereiro de 2024, que diante da polêmica da sessão de julgamento, não poderia deixar passar a alegação de que houve perseguição política por parte da comissão processante. Declarou que narraria um fato que lhe ocorreu quando era assessor jurídico na administração da prefeita Maria Vicentina, e que todos refletissem sobre o ocorrido, comparando as épocas, as atitudes e os discursos. Narrou que em 6 de dezembro de 2013 foi protocolada a denúncia do Ministério Público de Piedade contra a então prefeita e ex-secretária de Educação, senhora Albertina, o proprietário da Fundação FGR, Silvia Buffet, eventos e contra sua pessoa, alegando que a contratação emergencial para a compra de merenda havia sido fabricada. Denúncia essa por improbidade administrativa. E os denunciantes eram dois vereadores da época, Geraldo Pinto de Camargo Filho e Cláudio da Silva Nadaleto, os quais, na ocasião, não discutiram a denúncia nesta casa e foram direto no Ministério Público. Recorda-se que, quando a prefeita assumiu, houve a perda de toneladas de carne da merenda por má gestão da empresa que estava contratada. Na ocasião, foi comprovado que o maquinário da empresa estava precário e que não estavam cumprindo o que estava previsto no contrato. Mencionou que a empresa foi notificada e deu-se início a um processo que originou a rescisão do contrato, o que gerou a contratação emergencial. Disse que, na ocasião, não tinha sido notificado para que pudesse prestar os esclarecimentos e perguntou ao promotor o motivo que lhe foi esclarecido que ele não era investigado, apenas havia sido citado. Esclareceu que só foi denunciado porque, na época, era presidente do PSDB local. Explicou que, passado 3 meses da contratação, foi apresentado um requerimento na casa questionando sobre a contratação, a qual foi respondida por ele em 18 de outubro de 2013, explicando os motivos da contratação. Acrescentou que 3 meses antes da contratação, o procurador jurídico do município havia dado um parecer que justificou e avalizou a contratação. E não entendeu o motivo desse parecer do procurador não ter sido citado. E a resposta do requerimento, sim.
e que todos sabem que a resposta feita 3 meses após a contratação não autoriza a contratação. Pediu aos colegas para que analisem o que é perseguição. Afirmou que, na época, diversos blogs e páginas de apoio a esse grupo político publicaram exaustivamente acusações. Pediu uma análise sobre como eram e como são as coisas. Hoje existe um vitimismo na ocasião, além de denunciar, fez várias petições. Juntou foto da então prefeita com o falecido professor Benjamin, alegando que o dono da empresa era parente do professor Benjamin. E isso era supostamente um favor político, com várias ilações sem provas. Explicou que o processo teve seu prosseguimento e que, em 1º de novembro de 2023, o Ministério Público de Piedade acertadamente promoveu o seu arquivamento. E, em seguida, o processo foi para o Conselho Superior do Ministério Público, que, em 22 de fevereiro de 2024, confirmou esse arquivamento, demonstrando que foi uma denúncia completamente infundada. E sua conclusão no processo foi por perseguição política. Concluiu perguntando aos vereadores que é propagado hoje como perseguição política e como era no passado, que uma simples contratação emergencial, feita de forma correta, para garantir a merenda de qualidade às crianças, foi objeto de denúncia. E afirmou que a justiça tarda, mas não falha. Não havendo mais vereadores inscritos com explicação pessoal, o senhor presidente declarou encerrada a sessão ordinária. Eu, Nilza Maria dos Santos Godinho, primeira secretária da mesa diretora deste Poder Legislativo, autorizei a transcrição desta ata, que será submetida ao plenário oportunamente. Vande Augusto Rodrigues, presidente. Nelson Prestes de Oliveira, vice-presidente. Nilza Maria dos Santos Godinho, primeira secretária. Valdinei Maria Aparecido Mariano Franco, segundo secretário. Em votação, ata da 13ª sessão ordinária. Aqueles que forem contrários, que se manifestem. Ata aprovada por unanimidade. Peço à senhora secretária que faça a leitura das matérias recebidas. Ofício número 081-2024. Excelentíssimo presidente, pelo presente, com fundamento no artigo 146, inciso 10, do Regimento Interno da Câmara Municipal de Piedade, São Paulo, resolução número 15, de 3 de agosto de 2020, enviamos modificações à minuta do projeto de lei número 010-2024, que dispõe sobre a elaboração da Lei de Diretrizes Orçamentárias para o ano de 2025 e dá providências correlatas. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores, que honra e dignifica esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada apreço e consideração. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo, filho prefeito municipal. Ilustríssimo senhor Vande Augusto Rodrigues. Pelo presente, solicitamos que Vossa Excelência autorização para o uso das dependências da Câmara Municipal no dia 28 de maio de 2024, às 9 horas, para a realização da audiência pública da saúde referente ao primeiro quadrimestre de 2024. Solicitamos que Vossa Excelência se digne providenciar o comparecimento de membros da Comissão de Saúde da Câmara Municipal para presidir os trabalhos. Aproveitamos a oportunidade para convidar Vossa Excelência e demais vereadores a participarem do referido evento. Na certeza da costumeira atenção de Vossa Excelência, atenciosamente, Silvio Novaes Garcia, secretário municipal de saúde. Edital de convocação. Vande Augusto Rodrigues, presidente da Câmara Municipal de Piedade, no uso de suas atribuições legais e regimentais, convoca o presidente Joacildo Xavier dos Santos, o vice-presidente Jefferson Donizete Cardoso,
e membro Nilza Maria dos Santos Godinho, da Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte, para a audiência pública da saúde referente ao primeiro quadrimestre de 2024, que será realizado no dia 28 de maio de 2024, às 9 horas, nesta Câmara. Vande Augusto Rodrigues, presidente. Câmara Municipal de Pilar do Sul, convite. A Câmara Municipal de Pilar do Sul convida para sessões solenes de entrega de honrarias no dia 14 de maio de 2024. Augusto Montesano Rossini, Hélio Rugini, Hiromi Nagahara, Iracema de Jesus Batista, José dos Santos Escolares, Sueli Aparecida Alves, Carlos Roberto Davi, Daniel Silva Barros, Daniele Cristina de Souza, Gregório Sanches Penha, Jonathan Cleiton Rosa, Marisa Rosa Castanho Batista e Sérgio Luiz Ribas. As solenidades acontecerão às 19h45, no plenário desta Casa de Leis, localizada à Rua Coronel Moraes Cunha, 457, Centro. Eli de Góes Vieira Júnior, presidente. Projeto de Lei número 14 de 8 de maio de 2024, da denominação de Estrada Municipal Reverendo Jurandir Vieira Cardoso, a PDD 040. O Prefeito Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1. O projeto possui dois artigos. Justificativa, Jurandir Vieira Cardoso, filho de Benedito Vieira Cardoso. E Josefina Vieira, nasceu em 11 de julho de 1943, em Piedade. Cursou o primário na Escola Mista Municipal do bairro das Furnas, nos anos de 1956 a 1959, e o ginásio na cidade de Alumínio, onde se graduou em 1973. Cursou o colegial, fez o curso técnico em contabilidade na Escola OSE, da cidade de Sorocaba, onde se graduou em 1977. Seu batismo ocorreu em 1950, aos 7 anos de idade, na Igreja Presbiteriana de Piedade, pelo reverendo Joaquim Machado. Fez a pública profissão de fé em 27 de agosto de 1961, também na Igreja Presbiteriana de Piedade, no qual foi oficiante o reverendo Isaac Silvério. Casou-se em 1962 com Nair de Oliveira, com quem teve 3 filhos, Marcos, Josias e Shirley. Em 1969, foi eleito diácono e, em 1976, foi eleito presbítero, sendo reeleito por mais 2 vezes, sendo, portanto, presbítero por quase 12 anos. Em 1983, foi ao seminário presbiteriano Sul fazer o curso intensivo de teologia, formando-se em 1984. Foi licenciado pelo Presbitério de Sorocaba em 5 de outubro de 1985 e auxiliou o reverendo Benedito Neves de Paula na Igreja de Salto de Pirapora e Bairro da Ilha. Foi ordenado ao ministério pelo presbitério de Sorocaba em 30 de novembro de 1986, sendo nomeado pastor das igrejas de Salto, Pirapora e Bairro da Ilha.
em substituição ao tutor reverendo Benedito Neves de Paula. Pastorou também no ponto de pregação na cidade de Ibiúna, congregação do presbitério do Jardim Simos, igualmente Igreja Presbiteriana Jardim Simos, Igreja Presbiteriana de Vargem Grande Paulista, Igreja Presbiteriana de Araçoiaba da Serra, Igreja Presbiteriana de Mairinque e a Igreja Presbiteriana Betel, no bairro dos Soares. Foi jubilada em abril de 2014 a Igreja Presbiteriana Nacional de Brasília pela Comissão Executiva do Supremo Concílio da Igreja Presbiteriana do Brasil. Portanto, considera-se justo que a Câmara Municipal, casa representante do povo piedadense, renda sua gratidão e reconhecimento ao saudoso munícipe. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 8 de maio de 2024. Alexandre Pereira, vereador, União Brasil. Substitutivo do projeto de resolução número 2/2024, da maior redação aos artigos 17, 107, 111, 112, 206 e revoga o artigo 113, todos da resolução número 15 de 3 de agosto de 2020, regimento interno da Câmara. O projeto possui 9 artigos. Justificativa. A mudança nos artigos referentes à leitura da ata da resolução de 15 de 3 de agosto de 2020, regimento interno da Câmara, visa dar maior dinamismo às sessões ordinárias, já que atualmente as sessões ordinárias são transmitidas ao vivo em diversas plataformas digitais da rede mundial de computadores e posteriormente ficam disponíveis online imediatamente ao término da sessão, o que dá ampla publicidade a tudo o que ocorre na sessão. A ata, como determina o regimento, contém um resumo dos fatos ocorridos na sessão anterior. As novas redações propostas garantem a ampla publicidade com a inserção na rede mundial de computadores da ata para garantir a ciência de cada edil e garantir ainda tempo hábil para que o vereador possa verificar o conteúdo e votar pela aprovação ou solicitar retificação. Dessa forma, continuarão garantindo a publicidade e a garantia de que cada edil possa antecipadamente ter ciência do conteúdo. As leituras em plenário foram instituídas em época que não publicidade nas plataformas digitais, sendo a leitura em plenário a única forma de dar publicidade, o que hoje já não se justifica por todo exposto anteriormente. Além disso, tendo em vista a limitação do tempo de duração do expediente, a leitura na íntegra da ata compromete a leitura de projetos de lei do Executivo e Legislativo, leitura, discussão e aprovação de requerimentos, leitura de indicações, o uso da tribuna em tema livre, mecanismos essenciais aos trabalhos da Casa e, consequentemente, prejudica a população, já que todos os expedientes acima citados promovem informações e mudanças que impactam diretamente na vida da população, sendo patente o interesse público da presente propositura. Por isso, peço aprovação
dos nobres da presente resolução. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 2 de maio de 2024. Caio César da Silva Martori, vereador PSDB. Vande Augusto Rodrigues, vereador União Brasil. Pela ordem, presidente. Eu gostaria que o substitutivo do projeto e da resolução, gostaria que ele lesse na íntegra, por favor. Presidente da Câmara Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprova e ele promulga a seguinte resolução. Artigo 1. A linha B do inciso 2 do artigo 17 da resolução número 15, de 3 de agosto de 2020, passa a ter a seguinte redação. O presidente é o representante legal da Câmara nas suas relações externas, cabendo-lhe as funções administrativas e diretivas das atividades internas, competindo-lhe privativamente. 2. Quanto às sessões, B. Determinar ao secretário das comunicações dirigidas à Câmara. Artigo 2. O artigo 107, caput, da resolução número 15, de 3 de agosto de 2020, passa a ter a seguinte redação. De cada sessão da Câmara, lavrar-se a ata dos trabalhos, contendo resumidamente os assuntos tratados, sendo obrigatória disponibilização prévia no sítio da Câmara, na rede municipal de computadores e na secretaria da Câmara, dia útil antes da sessão ordinária em que a mesma será votada. Artigo 3º. Os parágrafos do artigo 107 da resolução número 15, de 3 de agosto de 2020, passam a ter a seguinte redação. Inciso 1. Os documentos apresentados em sessão e as preposições serão indicados apenas com a declaração do objeto a que se referirem. Artigo 2. Sendo cumprida a publicidade da ata referida no caput, no prazo referido, esta será votada sem discussão na fase do expediente da sessão subsequente, sendo vedada o pedido de leitura em sessão. Inciso 3º. Poderá haver pedido de impugnação da ata quando for totalmente invalidada, por não descrever os fatos e as situações realmente ocorridos ou quando for requerido retificação de ata quando nela houver emissão ou equívoco parcial. Inciso 4º. O vereador deverá indicar exatamente qual o trecho da ata deseja retificar ou, em caso de impugnação total, deverá expressar quais erros justificam o pedido. Inciso 5º. Caso haja os requerimentos previstos no inciso 3, o vereador que desejar apresentar tal requerimento poderá falar por 5 minutos sobre a ata para pedir a sua retificação ou impugná-la. Inciso 6º. Feito o requerimento verbal de impugnação de ata ou solicitada a retificação da ata, o plenário deliberará a respeito. A. Aceita a impugnação, será lavrada nova ata que será excepcionalmente votada também na próxima sessão. B. Aprovada a retificação após inclusão das alterações aprovadas e a ata retificada será votada ainda na fase de expediente da sessão em que foram deliberadas as retificações, não sendo possível incluir as retificações na mesma sessão, extraordinariamente será votada na sessão subsequente. Inciso 7º. Votada e aprovada, a ata será assinada pelos integrantes da mesa diretora. Artigo 3º. Fica
revogado o parágrafo 8º do artigo 107 da Resolução número 15, de 13 de agosto de 2020, artigo 4º, o artigo 111, caput da Resolução número 15, de 13 de agosto de 2020, passa a ter a seguinte redação. Artigo 111. O presidente declarará aberta a sessão à hora do início dos trabalhos, após verificado pelo primeiro secretário no livro de presença o comparecimento de um terço dos membros da Câmara. Inciso 2º. Instalada a sessão, mas não constatada a presença da maioria absoluta dos vereadores, não poderá haver qualquer deliberação na fase do expediente, passando-se imediatamente, após aprovação da ata e leitura do expediente, à fase reservada ao uso da tribuna. Artigo 5º. Artigo 112, caput da Resolução número 15, de 13 de agosto de 2020, passa a ter a seguinte redação. Artigo 112. O expediente destina-se à votação da ata da sessão anterior, à leitura das matérias recebidas, à leitura, à discussão e votação de pareceres e de requerimentos e moções ao uso da tribuna. Artigo 6º. Revoga-se o número 113 da Resolução número 15, de 13 de agosto de 2020. Artigo 7º. O artigo 2006, caput da Resolução número 15, de 13 de agosto de 2020, passa a ter a seguinte redação. Artigo 206. As sessões das quais se discute matéria orçamentária terão a ordem do dia preferencialmente reservada a esta matéria, e o expediente ficará reduzido a 30 minutos contados da aprovação da ata da sessão anterior. Artigo 8º. As despesas decorrentes da presente resolução correrão por conta de dotações orçamentárias. Artigo 9º. Esta resolução entra em vigor na data de sua publicação. Justificativo já li. Os ofícios encontram-se na Secretaria à disposição dos senhores vereadores. Projeto de lei será encaminhado à Procuradoria Jurídica da Casa e posteriormente às comissões. O substitutivo será encaminhado à Procuradoria Jurídica e posteriormente às comissões. Passamos agora à leitura dos requerimentos. Voto de pesar pelo falecimento da senhora Terezinha de Lourdes Martins. Senhor presidente, requeiro, obedecido às formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Terezinha de Lourdes Martins, aos 78 anos de idade, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido na data de 6 de maio de 2024. Requeiro ainda que, após a deliberação, dê-se ciência à família enlutada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva. Vereador Joacildo Xavier dos Santos. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento número 71/2024. Requeiro à mesa, ouvido egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais, que se questione o senhor prefeito se a rua no bairro do Jurupará, uma com início na SP-79, sentido Piedade Sorocaba, próxima ao trailer Raposão das Coxinhas de Mandioca, e a rua conhecida como Condomínio Floresta, estão aptas a receber denominação. Solicito também
que nos encaminhe os croquis dos locais. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Justificativa. Esse pedido visa juntar os documentos necessários que permitam a elaboração de projeto de lei com o intuito de denominar as referidas vias. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva. Jefferson Donizete Cardoso, vereador União Brasil. Em discussão, requerimento. Em votação, requerimento. Sequência certa já? Tá. Requerimento número. Só rapidinho, que esperar o nosso amigo ali. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 72/2024. Solicita informações relacionadas à poda de árvores. Senhor presidente, requeiro à mesa ouvir egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais que seja oficiado ao prefeito para que preste as seguintes informações em razão da insuficiência de informações por ocasião do requerimento número 41/2024 desta casa. Primeiro, como funciona o sistema de poda de árvores? Favor de enviar o fluxograma deste protocolo do município até a execução da poda, indicando em quais setores o pedido tramita e qual setor executada a poda. 2. De maneira objetiva, favor enviar uma planilha contendo as informações de quantas podas de árvores foram solicitadas desde 2021 e quantas foram efetivamente realizadas pela municipalidade. 3. Como o cronograma de podas é organizado? Favor enviar o cronograma das próximas podas a serem efetuadas. 4. Quantos funcionários estão disponíveis para a realização das podas? De quais setores eles são? Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Justificativa, faço presente requerimento cumprindo a função fiscalizatória do mandato. Plenário vereador Roberto Rolim da Silva, Caio César da Silva Martori, vereador PSDB. Em discussão, requerimento. Em votação, requerimento. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 73/2024. Solicite informações relacionadas à Santa Casa de Misericórdia de Piedade. Senhor presidente, requeiro à mesa ouvida egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais que seja oficiada à Santa Casa de Misericórdia de Piedade para que preste as seguintes informações. Primeiro, quantos profissionais de enfermagem atuam em cada plantão aos períodos noturno e diurno durante a semana e aos finais de semana? O número de profissionais está de acordo com as normas do Conselho Regional de Enfermagem? 2. Houve registro do número de atendimentos no pronto atendimento nos últimos meses? Favor enviar planilha
com o número de atendimentos mensal no PA nos últimos 12 meses. Terceiro, em relação aos pagamentos efetuados pela Prefeitura de Piedade nos contratos de pactuação de serviços, favor enviar cópia dos extratos com a data de depósitos dos últimos 36 meses. Quarto, favor enviar o comprovante da data de pagamento dos funcionários da Santa Casa dos últimos 36 meses, data da liberação do crédito total no banco. Cinco, quando foi o último aumento real no repasse dos valores pactuados com a Prefeitura de Piedade? Seis, os valores que a Prefeitura de Piedade são suficientes para cobrir todas as despesas com os serviços pactuados? Favor enviar os demonstrativos dos valores repassados pela Prefeitura de Piedade e dos valores gastos pela Santa Casa nos últimos 12 meses com os serviços pactuados. Requeiro ainda que se encaminhe a esta Casa somente informações de domínio público, justificativa. Faço presente requerimento cumprindo a função fiscalizatória do mandato com o prestado de serviço que recebe dinheiro público e executa as funções que originalmente é obrigação da Prefeitura de Piedade. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva. Caio César da Silva Martori, vereador PSDB. Em discussão, requerimento. Excelentíssimo senhor presidente, mesa diretora, nobres colegas, funcionários da casa, público que nos acompanha pelas redes sociais, gostaria também de cumprimentar o público aqui presente, nomear aqui os jovens do capítulo Gênesis da Ordem de Molay, a assessoria do deputado estadual Danilo Balas, cumprimentar também o Alberto Marino e a Cida, que são do Educandário, cumprimentar os membros da Igreja Assembleia de Deus e todos os demais presentes aqui no nosso plenário da Câmara Municipal. Muito boa noite a todos. Bom, eu propus esse requerimento por vários motivos. Um deles é que nós temos visto um aumento de demanda de pacientes na Santa Casa de Piedade, e a gente precisa entender, né, o quanto é esse aumento, o que está ocasionando, qual é o plano da Santa Casa para atender esse aumento de demanda que vem sendo registrado. Tá? Afinal, nosso trabalho aqui é fiscalizar os serviços públicos executados diretamente pela Prefeitura ou através de pactuação, como é o caso da Santa Casa e de outras empresas que a Prefeitura contrata para executar o serviço público, né, as chamadas terceirizações. Então, a gente quer saber essas informações para poder entender a situação atual. Hoje nós estivemos lá em loco, como estivemos muitas vezes, eu e o vereador Vande, para ver a situação. Realmente estava com um volume muito grande de pacientes lá, a hora que nós fomos, no final da tarde. Então, a gente precisa dessas respostas para a gente entender o que está ocasionando e como a prestação de serviços públicos na saúde à população pode ser melhorada. Então, eu peço a todos a aprovação desse requerimento para que a gente possa obter as informações e contribuir com as soluções aí que os munícipes precisam. É isso, muito obrigado. Agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Senhor presidente, mesa constituída, nobres colegas vereadores, nobres colegas vereadoras, público aqui presente, e a todos que nos acompanham através das redes sociais, a todos muito boa noite. Gostaria, nobre vereador Caio, de parabenizá-lo
pelo requerimento, venho ao encontro daquilo que eu falava na sessão passada, que nós cobrávamos, que muito pouco era falado aqui sobre a Santa Casa, mas a minha fala novamente foi distorcida através de blogs e fake news. A gente quer dizer que a gente não é jamais crítico da Santa Casa, a gente quer entender exatamente o que vem acontecendo, principalmente na questão de atendimento. Eu trabalhei lá dentro por 7 anos, as segunda-feiras sempre foram muito difíceis, é típico de todos os hospitais. É óbvio que o Corém exige um número de profissionais, provavelmente esteja de acordo, mas nunca é o suficiente, e nunca vai ser. Nos números de funcionários nunca vai ser. Em qualquer hospital que você vá, seja ele particular, seja ele via SUS, como Santa Casa, vai ser sempre a demanda de pacientes muito, mas muito acima do que aquilo que os funcionários têm condições de atender. Então, eu quero deixar bem claro aqui que sou favorável ao projeto e espero que, novamente, os blogs de fake news não digam que o vereador Xandinho, enfermeiro, é contrário à Santa Casa, que ele critica a Santa Casa. E espero também que não diga do nobre vereador Caio que você também é contrário à Santa Casa, que você está fazendo uma crítica à Santa Casa, que não é o caso. A gente só quer saber, só quer entender, porque a gente é cobrado por conta disso. Muito obrigado. Agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Coloco o requerimento em votação. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 74/2024 solicita informações a respeito da prestação de serviços da pintura da sinalização do trânsito. Requeira a mesa ouvir egrégio plenário e atendida as demais disposições regimentais que seja oficiado ao prefeito para que preste as seguintes informações. As pinturas das sinalizações de trânsito de Piedade são efetuadas pela Prefeitura ou por empresa contratada para esse fim? Caso seja empresa, favor citar cópia do contrato. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Justificativa, faço presente requerimento cumprindo a função fiscalizatória do mandato. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Caio César da Silva Martori, vereador PSDB. Em discussão, requerimento. Em votação, requerimento. Requerimento aprovado por unanimidade. Agora vai
aqui. Pode clicar aí. Aí vai abrir o arquivo. Clica de novo com esquerda. Esquerda? Aí você clica dentro. Clica dentro, você tem que arrastar, entendeu? Aí você pode, agora você pode mexer com a bolinha, tá bom? Requerimento número 75/2024 solicita informações dos serviços de home care. Senhor presidente, considerando que a notícia de que a Prefeitura de Piedade paga por serviços de saúde home care, ou seja, empresa que fornece acompanhamento de pacientes em suas residências com equipe multidisciplinar da saúde, requeira a mesa ouvir degrégio plenário e atendidos demais disposições regimentais que seja oficiado ao prefeito para que preste as seguintes informações. Em relação ao fornecimento de serviços de home care, para os cidadãos, quantos cidadãos são atendidos atualmente por esse serviço? Quantas empresas são contratadas para esse fim? Como se dá a contratação dessas empresas? Favor enviar cópia dos expedientes que demonstrem a forma de contratação. Quem fiscaliza a execução desses serviços para averiguar o cumprimento do contrato? De que forma é feita essa fiscalização? Requeiro ainda que encaminhe a esta casa somente informações de domínio público, justificativa. Faço presente requerimento cumprindo a função fiscalizatória do mandato. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Caio César da Silva Martori, vereador PSDB. Em discussão, requerimento. Excelentíssimo senhor presidente, peço dispensa das formalidades regimentais, pois já fiz uso da palavra hoje, vou direto à discussão do requerimento. Eu fiz esse requerimento porque já é o terceiro requerimento nessa noite que eu faço para fiscalizar empresas prestadoras de serviços da prefeitura que usam dinheiro público para prestar os serviços que são obrigação da prefeitura. Nesse caso do home care, a gente sabe que diversos cidadãos hoje são acometidos de doenças, principalmente AVC, e ficam impossibilitados de se locomover e necessitam dos serviços médicos de saúde de home care, né? Que, como o nome diz, é cuidado na casa. E o que acontece? Esse serviço é prestado por diversos profissionais, né? E esses profissionais incluem médicos, enfermeiros, fisioterapeutas, entre outros. É um serviço que tem um custo alto e que tem crescido cada vez mais, né, por conta das necessidades da população. E como é um serviço que envolve valores altos, a gente precisa saber como está sendo a fiscalização e se todos os serviços estão sendo devidamente prestados. Que como é uma equipe multidisciplinar, né, o paciente, ele necessita de todos esses profissionais que eu citei aqui. E se algum desses profissionais não estiver prestando esse serviço, e a prefeitura estiver pagando corretamente o dinheiro público, a gente precisa identificar o porquê, se a prefeitura está identificando isso, quais as providências ela vai tomar, se caso isso estiver acontecendo, porque, como eu digo, é a saúde da população e é o dinheiro público que estão envolvidos nesse tipo de serviço. Então, a gente precisa saber se está sendo bem fiscalizado e se está sendo bem executado. Por isso, eu peço a aprovação dos nobres desse requerimento para que a gente obtenha essas respostas da prefeitura. Obrigado. Agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Coloco o requerimento em votação. Thank you.
Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 76/2024 solicita informações complementares relacionadas à VCB das escolas municipais. Senhor presidente, considerando que no requerimento 38/2024 a municipalidade respondeu que a Secretaria Municipal de Educação, Cultura, Esporte e Lazer informou a um expediente administrativo em trâmite com vistas a obtenção do documento por meio de procedimento licitatório para contratação de empresa especializada para obtenção dos AVCBs nas escolas municipais e que a assessoria jurídica da Prefeitura registrou que, concomitantemente à elaboração da resposta, formulou um protocolo endereçado à Secretaria Municipal de Administração, Setor de Compras e Licitações, para solicitar informações e atualizações quanto à tramitação do procedimento licitatório. Requeiro à mesa ouvir egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais que seja oficiado ao prefeito para que preste as seguintes informações. 1. Quando foi feito o protocolo solicitando a contratação de uma empresa para obtenção das AVSB das escolas municipais, favor enviar cópia do procedimento capa a capa. Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Justificativa. Faço presente requerimento cumprindo a função licitatória do mandato. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, 10 de maio de 2024. Caio César da Silva Martori, vereador PSDB. Em discussão, requerimento. Em votação, requerimento. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 77/2024 solicita informações relacionadas ao mapeamento de áreas de risco em Piedade, prevenção e plano de contingência em caso de cheias e desastres. Senhor presidente, requeiro à mesa, ouvido egrégio plenário e atendidas as demais disposições regimentais que seja oficiado ao prefeito para que preste as seguintes informações. Primeiro, Defesa Civil de Piedade possui relatório das áreas de riscos de Piedade? Se sim, favor enviar cópia. Se não, por qual motivo? 2. Como é feito o monitoramento das áreas de risco em Piedade? 3. Em caso de desastres naturais, a Prefeitura tem planejamento para gerenciamento das pessoas afetadas? Se sim, favor enviar placas detalhadas. Se não, por qual motivo? 4. A Prefeitura tem feito desassoreamento de córregos e rios em que
moradias próximas para evitar alagamento em períodos de chuva acentuada? Se sim, favor enviar relatório com as datas e locais de execução dos serviços. Se não, por qual motivo? 5. A Prefeitura monitora os tanques e barragens que possivelmente podem afetar moradores do entorno em caso de estouro? Se sim, favor enviar relatório com as datas e locais de fiscalização. Se não, por qual motivo? Requeiro ainda que se encaminhe a esta casa somente informações de domínio público. Faço presente requerimento cumprida a função fiscalizatória do mandato. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, Caio César da Silva Martori, vereador PSDB. Em discussão, requerimento. Excelentíssimo senhor presidente, peço dispensa das formalidades regimentais, vou direto à discussão do requerimento. Eu fiz esse requerimento para saber como o município de Piedade está em relação à prevenção e o planejamento em relação a desastres naturais. Tá? Todos têm acompanhado o que tem acontecido no Rio Grande do Sul, né? E em Piedade nós tivemos já diversos episódios, né? Tanto de aumento de chuvas que ocasionou alagamentos em residências, quanto estouro de barragens, de tanques e outros eventos aí que causaram danos. E a gente viu lá no Rio Grande do Sul e em outras cidades do mundo o quanto a prevenção pode ser um fator primordial para salvar vidas, né? A gente viu em diversos países, aí, principalmente nos Estados Unidos, que aprendeu com o que aconteceu no passado e se preveniu. Então, a gente está fazendo esse requerimento para saber o que a Prefeitura de Piedade tem em relação a isso, a questão da prevenção, e se ela tem um planejamento de melhorar essa prevenção para evitar, minorar, né, os desastres naturais, e também para enfrentar, porque o objetivo é esse sempre, prevenir, minorar os efeitos e enfrentar da melhor forma possível. Então, a gente faz esse requerimento para a gente entender qual é o planejamento da Prefeitura nesse sentido e poder contribuir, né, dependendo de qual estágio esteja o planejamento da Prefeitura Municipal de Piedade nesse sentido. Então, permite peço... uma parte? Não, por favor, com certeza. Obrigado. Acho que vale muito a pena a gente lembrar, porque existe um projeto que hoje virou lei de minha autoria, que é exatamente nessa questão da vistoria sobre os açudes num raio de 5 quilômetros ao redor da base central do nosso município, né? Foi uma matéria discutida, aprovada, que hoje é lei nessa Câmara, e eu acho isso muito oportuno, né? Obviamente que a zona rural também precisa, mas nós temos a nossa cidade, a base da nossa cidade é numa região muito baixa, às margens do rio Pirapora. Obrigado. Obrigado, nobre Edil. É isso, a gente precisa saber em relação... Obrigado pela sua contribuição, porque uma das perguntas é isso. A prefeitura tem monitorado esses açudes, esses tanques? Né? Porque é fundamental monitorar para saber se é preciso fazer alguma obra para que ele não estoure, né? Se ele está em segurança, se não houver esse monitoramento, o que acontece? Depois que estoura, ele pode provocar tragédias, como a gente já viu aqui no bairro do Miguel Russo, foi em 2019, nós já vimos ali na região da rodoviária, teve um alagamento severo por conta de estouro de tanque ali na região da Capela de São Roque. Enfim, se for ir para os anos anteriores, a gente consegue encontrar mais exemplos ainda. Alagamento ali na Vila Beira Rio. Enfim, nós temos diversos... Oi? Uma parte também. Por favor. Um alagamento também lá no bairro Caetezal, onde tem duas famílias que sempre ficam à deriva quando chove muito.
e fica alagado lá. Obrigado pela sua contribuição, Nobre. Então, esse é um exemplo de que são necessárias ações para que a gente faça a prevenção para evitar que as famílias estejam em perigo, né, e sofram as consequências dos desastres naturais. É importantíssimo a gente ter essa prevenção. Então, obrigado pela contribuição dos nobres aí e peço mais uma vez a aprovação desse requerimento. Obrigado, boa noite. Agradeço, vereador. Requerimento continua em discussão. Boa noite a todos, senhor presidente, mesa constituída, nobres colegas, público aqui presente, público que nos acompanha e os servidores desta casa. É de grande valia o requerimento do vereador Caio, vez que a gente está vendo uma grande inércia do Poder Executivo nesse sentido. Lembra a todos, salvo engano, a segunda audiência pública, ou audiência pública da LOA em 2021, que era para a LOA de 2022, onde um dos questionamentos para o secretário de meio ambiente da época, hoje não mais secretário, é sobre o desassoreamento dos córregos, dos rios do município. E em 2021 foi falado que a prefeitura iria fazer um planejamento para isso, e até agora nada. Nós estamos aí em 2024 e nada foi feito. Também, o vereador que citou diversos exemplos de enchentes, mas é claro que uma escala muito menor, mas frequentemente, quando nós temos aqui chuvas mais fortes, as lojas do centro da cidade acabam inundando e perdendo muitos produtos. Eu lembro um caso que é emblemático, é do ano passado, uma loja de colchão, que perdeu diversos colchões, camas, entre outros produtos, por conta dessas inundações, por falhas na drenagem urbana do município. Falhas essas que deveriam ser corrigidas com o Plano Municipal de Saneamento Básico, que veio para essa casa, nós aprovamos e demos um prazo de 2 anos para que a prefeitura corrigisse os erros que tinha no projeto. Esse prazo se esgotou em outubro de 2023, aí já tem 7 meses, e até agora a prefeitura não apresentou um novo projeto corrigindo esses erros. E a falha que tinha na drenagem urbana no Plano Municipal de Saneamento Básico é que a drenagem urbana não era contemplada no plano, ela sequer tinha um plano para isso. Então, como é que a gente vai falar em prevenção de acidentes se a gente não está pensando nem na drenagem da água da chuva, água que escorre no centro? Ano passado, fiz uma indicação de uma emenda aqui no nosso orçamento de 200 mil para esse fim, que era para ou que esses 200 mil custeasse projeto ou custeasse obras para melhorar essa drenagem. E até agora a gente foi metade do ano quase, a gente não viu a prefeitura se mexendo nesse sentido. Então é muito difícil a gente falar em plano de contingência, em mapeamento, se nem o básico está sendo feito, que é a água da chuva. Para onde vai a água da chuva? Então, é de extrema valia o seu requerimento, vereador. Eu peço o voto favorável dos meus colegas e quero deixar aqui essa contribuição. Muito obrigado. Requerimento continua em discussão. Coloco o requerimento em votação. Requerimento aprovado por unanimidade. Não temos indicações, né? Passamos agora à leitura das moções. Moção número 6, de 8 de maio de 2024, moção de louvor ao senhor Michael J. Brown,
Senhor presidente, Valdinei Aparecido Mariano Franco, vereador do município de Piedade, e demais vereadores que subscreveram o presente, vem no exercício de suas prerrogativas a presença de Vossa Excelência a propor para a deliberação no plenário a moção de louvor ao senhor Michael J. Brown pela brilhante carreira como cantor e dançarino, sobretudo como cover de Michael Jackson, que após a deliberação desse ciência ao senhor Michael J. Brown, vereador, plenário vereador Roberto Rolim da Silva, Valdinei Aparecido Mariano Franco, vereador, União Brasil. O senhor Michael J. Brown nasceu em 12 de novembro de 2000 em Piedade. Despertou sua paixão pela arte aos 5 anos de idade. Após assistir à performance de Michael Jackson, aos 6 anos fez sua primeira aparição na TV imitando seu ídolo. Aos 14 anos iniciou sua carreira profissional ao entrar para o circo de teatro Tubinho, onde aperfeiçoou suas habilidades artísticas. Mais tarde, juntou-se a um grupo de covers de Michael Jackson, com o qual fez uma nova aparição na TV. Mesmo com sua breve carreira artística, o senhor Michael já obteve reconhecimento a nível nacional e internacional, pelo qual o parabenizamos através desta singela homenagem. Moção número 7, de 8 de maio de 2024. Moção de apoio ao Conselho Federal de Medicina, ao Congresso Nacional, a favor da resolução CFM número 2378/2024, que proíbe. Que proíbe a sistolia fetal. Os vereadores Caio César da Silva Martori, Nilza Maria dos Santos Godinho, Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva e Alexandre Pereira, do município de Piedade, no exercício de suas prerrogativas, vem a presença de Vossa Excelência propor para deliberação no plenário da moção de apoio ao Conselho Federal de Medicina, que, em sendo aprovada, seja encaminhada ao Gabinete das Presidências do Estado, do Senado Federal e da Câmara dos Deputados para acolherem esta moção como manifestação de vontade da maioria absoluta do povo de Piedade, Estado de São Paulo, mediante deliberação de seus representantes legitimamente eleitos. Esta moção é motivada pela movimentação iniciada no sentido de derrubar a resolução do Conselho Federal de Medicina número 2378, de 21 de março de 2024, que prescreve em seu artigo 1º. Artigo 1º. É vedado ao médico a realização do procedimento de assistolia fetal no médico que assinou, que ocasionou o feticídio. Previamente, os procedimentos de interrupção da gravidez nos casos de aborto previsto em lei, ou seja, feto oriundo de estupro, quando houver probabilidade de sobrevida do feto em idade gestacional acima de 22 semanas. A sistolia consiste na introdução de cloreto de potássio diretamente no coração do nasciturno, causando a sua parada cardíaca. O procedimento está propositalmente induzido para facilitar a prática do aborto entre o 5º e o 9º mês de gestação, pois sem a sistolia o bebê nasceria vivo e teria que ser morto fora do útero. Um procedimento traumático, inclusive para os profissionais da área da saúde que se dispõem a trabalhar com o aborto.
Recentemente, contra as normas técnicas do Ministério da Saúde em vigor, nos quais desaconselha seu aborto após a 20ª semana, o Ministério Público tem insistido que o Código Penal de 1940 não punir o aborto em caso de estupro não teve intenção de impor limites à prática, uma vez que seu artigo 128, que dispõe sobre o tema, não teria fixado limites na idade gestacional. Ocorre, porém, que está sendo esquecido que a mortalidade materna em consequência de um parto cesáreo em 1940, o único modo possível de se realizar um aborto tardio naquela época, estava em torno de 20%. As mulheres poderiam morrer devido à septicemia decorrente de uma infecção, pois não estava ainda disponível a penicilina nem os demais antibióticos. A penicilina, que baixou a mortalidade materna após o parto cesáreo praticamente a zero, somente começou a ser difundida na prática médica após a Segunda Guerra Mundial. Por esse motivo, em 1940, a prática do aborto no segundo e terceiro trimestres da gestação era algo impensável. E caso fosse tentado, seria visto como um infanticídio e não como um aborto. Este foi o motivo pelo qual o legislador não colocou um limite gestacional para não punibilidade do aborto em casos de estupro. Por este motivo, entendendo que o Conselho Federal de Medicina, em sua resolução CFM 2378/2024, oportunamente equipara com clareza a realização do procedimento à sistolia fetal a um médico que ocasionou o feticídio. O Tribunal Regional Federal, 4ª Região, em decisão tomada no dia 27/4/2024, sustou a medida liminar que havia suspendido os efeitos da resolução do Conselho Federal de Medicina 2378/2024, que proíbe aos médicos de realizarem a sistolia fetal em gestantes com mais de 22 semanas de gravidez provenientes de estupros. Com isso, os médicos não podem mais realizar esse procedimento. A ação, movida pelo Ministério Público Federal e entidades, tem como objetivo derrubar a resolução que proíbe a sistolia. Esta moção também sugere respeitosamente às duas casas do Congresso Nacional a consideração da conveniência de se passar legislação positiva de proibição da chamada sistolia fetal. Portanto, pretende-se, por meio desta moção, manifestar expresso apoio ao excelentíssimo presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, ao excelentíssimo presidente da Câmara, Arthur Lira, e ao Conselho Federal de Medicina para a defesa do direito à vida, inerente por si mesmo a todo ser humano, confirmar a Declaração Universal dos Direitos Humanos, do qual o Brasil é signatário. Afirma-se seu artigo 3º, todo ser humano tem direito à vida. Por fim, não se pode tampouco desprezar a vontade popular. O parágrafo único do artigo 1º de nossa atual Constituição declara que todo o poder emana do povo e é exercido por meio de seus representantes, de quem, portanto, esta moção se faz voz. Através de diversas pesquisas realizadas por variados institutos, tem-se encontrado invariavelmente que a posição do povo brasileiro é majoritariamente contrária ao aborto. Que a presente moção, após aprovada pelos senhores pares, seja encaminhada como manifestação de nossa mais veemente preocupação e apoio ao Senado, ao senador presidente
do Senado Federal, excelentíssimo presidente do Senado Rodrigo Pacheco, excelentíssimo presidente da Câmara, Arthur Lira, e ao Conselho Federal de Medicina, plenário vereador Roberto Rolim da Silva, 8 de maio de 2024, Caio César da Silva Martori, vereador PSDB, Nilza Maria dos Santos Godinho, vereadora PL, Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, vereadora PSD, Alexandre Pereira, vereador, União Brasil. Pela ordem, presidente, eu gostaria também que na moção do Valdinei Aparecido Mariano, o Ney Viola, a gente também assinou com ele, o Baiano do Caetezal, Maria Vicentina Godinho, Caio César da Silva e o Alex Pinheiro da Silva. A moção do vereador Valdinei Aparecido Mariano Franco também foi assinada pelos vereadores Joacildo Xavier dos Santos, Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, Caio César da Silva Martori e Alex Pinheiro da Silva. As moções serão incluídas na pauta da próxima sessão para deliberação. Passamos aos inscritos em tema livre. O primeiro vereador inscrito é o vereador Nelson Prestes de Oliveira Camarão. Senhor presidente, mesa constituída, nobres colegas vereadores, população presente e aqueles que estão assistindo pelas redes sociais, boa noite a todos. Bom, eu subo nessa tribuna hoje. Primeiramente, quero cumprimentar todos os membros da Igreja Assembleia de Deus. Deus abençoe muito por ter vindo nessa Casa de Lei para apreciar o trabalho dos vereadores. Eu acho que a gente fica muito feliz de saber que tem pessoas que estão interessadas de saber como é que funciona, como é que se dirige uma casa de leis. É meio cansativo, mas vale a pena. Eu acho que, e eu tenho muito prazer de uma satisfação muito grande e um prazeroso de tê-lo vocês aqui com nós essa noite. Muito obrigado a todos. E também quero parabenizar, ontem foi o Dia das Mães, né? Logicamente que nós não podemos esquecer do Dia das Mães, que foi ontem, eu, naturalmente, que lógico que eu não tenho mais minha mãe viva mais, né? Mas aqueles que têm, tem que agradecer muito dela estar do seu lado ainda, porque uma mãe é tudo na vida. É bom, você sabe, né? Que se não existisse a mãe, nós não existiria, né? Então, a gente tem que parabenizar o dia sagrado, que é o Dia das Mães. Também quero cumprimentar aqui o Ismael Padilha, presidente da Assembleia, e que cumprimento todos os membros e todos os irmãos das igrejas da Assembleia de Deus. Eu quero cumprimentar um cumprimentando especial, tem um amigo aqui meu, que é muito amigo de muitos, muitos anos, que é o pastor Jorge. O pastor Jorge é de Itapiraí, acho que todo mundo já conhece. É um exemplo de vida para todo, para mim, por exemplo, que a gente já vem nessa luta, né, pastor? Há muitos e muitos anos junto, você lá e eu aqui. O meu são 6 mandatos nessa Casa de Leis, e a gente vê o trabalho que esse pastor, que o Jorge faz, que a administração que ele faz na Câmara Municipal de Itapiraí. Então, é um exemplo de exemplar de pessoas direitas, pessoas que fazem aquela casa andar,
E ali os vereadores precisam dele, está prontinho para atender. E aonde você vê o município de Itapiraí desenvolvendo com um ótimo prefeito que está lá e os vereadores que estão lá, como nós temos aqui na nossa cidade, na nossa igreja, pastor. Aqui também nós temos aqui os nossos 13 vereadores, que sempre estamos trabalhando para o bem do nosso município. O vereador ele não pode muito pensar nele, o vereador tem que pensar assim no próximo, nos munícipes, que está do nosso lado e que depende da Câmara Municipal, depende do poder público. Então, eu acho que um vereador, para ele ser bem quisto na sua caminhada, ele tem que ser pessoa direito, pessoa honesta, ir para o lado certo. Então, eu acho que isso é uma coisa que a gente tem que ser. Então, como aqui nós temos aqui na nossa Câmara, uma pessoa muito bem representada, que vocês têm muito aqui, que representa muito bem vocês, que é o nosso vereador Alex, que é da Assembleia, é um vereador que sempre está atuando com nós aqui e está trabalhando direito, sempre às vezes, ele com dois mandatos, eu com seis, às vezes não sei até o que, a gente troca as ideias, né? Ele às vezes pergunta uma coisa para mim, às vezes eu pergunto uma coisa para ele, e assim nós fazemos todos nós aqui, os vereadores, através desse trabalho que o Legislativo faz. Porque a Câmara Municipal, ele é independente da Prefeitura. Né? Mas a Prefeitura, o prefeito, ele não faz nada se não é os vereadores. Nada. Então, o prefeito administra o município, o vereador executa as leis que faz o município andar. Né? Porque se o vereador não aprovar a lei daqui, o prefeito fica amarrado lá. Então, é a função dos vereadores. E eu, como legislativo aqui nessa casa aqui, então, tudo que eu pude fazer de bom para o nosso município, eu acredito que eu fiz. Estou, logicamente, aposentando da minha função. Eu já, essa vez, já não vou sair mais candidato a vereador, vou deixar para o mais jovem, porque eu sei que a minha parte eu já fiz, e eu acredito que fiz muito bem. Porque, às vezes, a pergunta, é por que você não vai sair? Eu falo, eu vou sair porque eu sei que o meu tempo já deu, né, nessa função de vereador. Então, eu vou deixar para o mais novo, aqueles que quiserem vir, e também estou à disposição de todos eles. Aquele que quiser, alguma coisa que eu aprendi aqui nessa casa, quase 30 anos da vida política, eu posso passar para qualquer um, aqueles que quiser aprender. Eu deixo essa palavra aqui para todos, não, nem para um, nem para o outro. E também não importa o partido, porque nós não dependemos de partido, nós dependemos de trabalho. A nossa vida tem que ser trabalho. O nosso vida é pensar no próximo que está do nosso lado e fazer a coisa certa. É o que eu penso na minha que eu pensei na minha carreira política e o que eu, se alguém me perguntar para mim, eu vou dizer a mesma coisa. Então, para vocês, o nosso tempo está meio curto, eu vou deixar aqui que tem um vereador que precisa, vai falar, mas eu quero deixar para vocês bem claro assim. É uma Assembleia de Deus, é uma igreja abençoada aqui da nossa cidade. Como são todas, eu acho que todo lugar que existe Deus no meio, eu acho que é abençoado. Porque nós não vamos numa igreja pensando numa coisa errada, nós vamos numa igreja pensando a louvar a quem? A louvar a Deus. Pedir para que Deus abençoe cada um de nós, a nossa família, e eu peço agora, de mão arrumada, eu acho que todo mundo com o mesmo pensamento, que nós devemos pensar agora, nesse momento, para que Deus olhe para aquelas pessoas que estão passando a maior necessidade no Rio Grande do Sul. Aquele povo sofrendo do jeito que estão. Então, eu acho que nós que estamos aqui, nós não podemos estar lá junto com eles para ajudar eles, né? Mas nós daqui, nós podemos fazer a nossa oração. O senhor permite uma parte? Pois não. Eu gostaria aqui de parabenizar o nosso colega vereador, Alexandre Pereira, que esteve lá num ato de solidariedade e amor ao próximo. Chegou agora, antes da... Mas esteve lá na
vendo, vivenciando aquele caos. E, da mesma forma, convocar a nossa população para estar. Nós temos diversas iniciativas na cidade. Parabenizar todas as iniciativas. Todas têm o mesmo objetivo, ajudar aquele povo que tão sofrido. Obrigada. Então, eu não sabia, também quero parabenizar, eu não estava sabendo, e quero também parabenizar o vereador. Eu acho que é uma boa iniciativa que ele pôde ir, e a gente, infelizmente, não pôde ir. Mas aquele que puder ir, logicamente que... A gente tem uns pensamentos bons. Vereador, desculpe, eu preciso que o senhor se atente ao tempo, que o nosso expediente vai até as 21 horas. Estourou o tempo então do senhor. Então eu quero encerrar, mas eu deixo aqui meu abraço a todos vocês, principalmente vocês que vieram hoje nos prestigiar aqui. Muito obrigado, Deus abençoe, e fica com Deus a todos vocês. Obrigado. Agradeço, vereador. O senhor tem 2 minutos para a próxima sessão. Será o primeiro no tema livre. Chegamos ao fim do expediente. Consulta os nobres colegas se pretendem fazer intervalo, se podemos ir direto para a ordem do dia. Podemos ir direto para a ordem do dia. Passamos para a ordem do dia. Primeiro projeto é redação final do projeto de lei número 6 de 2024 de autoria do Poder Executivo, que institui e inclui no calendário oficial de eventos do município de Piedade o Dia Municipal Evento Anual Uma de Campo e da Outras Providências. Projeto de lei e emendas já foram lidos e votados em 2 turnos. Caso algum vereador desejar sua leitura, por favor, se manifeste. Coloco em discussão a redação final do projeto. Senhor presidente, 9 vereadores, vereadoras, população presente, funcionários dessa casa, que eles nos acompanham pelas redes sociais, meu boa noite a todos. A minha fala aqui, presidente, queria agradecer aos nobres vereadores pelo apoio, né? A gente pediu para que esse projeto pudesse passar pela redação final, para corrigir um erro que veio, né? O Madecamp veio sem um I aí, então, para a gente poder aprovar um projeto correto, né? Louvável, né? Então, fiz essa indicação. E foi aí acatado pelas nossas comissões, né? Vereador Caio, vereador Adilson Castanho também, que faz parte da comissão, e todos os vereadores também aí. Queria agradecer a cada um de vocês. Queria aqui falar sobre esse projeto tão importante nessa casa, pelo dia de hoje. Quero aqui cumprimentar na pessoa do pastor Israel Padilha, que é o nosso primeiro vice-presidente do Campo de Piedade. Pastor Jorge, que é nosso secretário do campo, também líder da Almadecamp, do Campo de Piedade, todos os seus líderes que estão junto com ele aí. Agradecer a cada um de vocês, cumprimentar o pastor Marcos, ex-vereador de Piedade também, presente. Cumprimentar a Inara, que é assessora do deputado Danilo Balas, doutor Kleber Balesteiro, também o grupo de jovens da Demolei aí, que está conosco, e também o senhor Alberto, que faz um grande trabalho na entidade, na nossa cidade também. Queria aqui falar, mais do que um local de culto, presidente, a Igreja Assembleia de Deus é um ponto onde se encontram os fiéis, os valores de sociedade que se encontram na igreja. Seja qual for a religião representada aqui hoje, a igreja desempenha um papel muito importante em nossa cidade, sempre falo isso, pois oferece um apoio emocional e espiritual às pessoas no momento de dificuldade. A Igreja Assembleia de Deus faz um papel fundamental de construção à sociedade e solidariedade à nossa cidade. É importante incluir o jovem, sim, oferecer apoio, acolhimento, além de promover as atividades, pois ao se engajar nas atividades de nossa cidade,
os membros da Assembleia de Deus têm a oportunidade de fazer a diferença em suas próprias vidas e na vida daqueles que estão ao seu redor. A Madecamp hoje, presidente, faz um trabalho espetacular em nosso município, conhecimento aí da nossa casa e também do executivo por ter enviado o projeto, nós também agradecemos por isso, pelo reconhecimento, que em todo mês de novembro se encontra ali mais de 2.500 jovens para adorar a Deus. Então, temos uma concentração aí de mais de 15 mil pessoas em Vereador Xuca, no mês de novembro em nossa cidade. Pessoas que vêm adorar a Deus conosco, pessoas que fazem ali um trabalho espetacular através dos pastores. Então, quero aqui agradecer a cada liderança, a cada um de vocês. Vocês são muito importantes para o nosso município. Nunca esqueça disso. Cada um de vocês, não importa a congregação que você está, a igreja que você está, lá no trabalho que você faz, com aqueles jovens que amanhã serão pai de famílias, que amanhã serão pessoas boas que vão estar no nosso município nos ajudando a fazer um grande trabalho e a cidade de Piedade ser a diferença. Parabéns ao Madecamp, parabéns a todos, cada um de vocês, porque vocês fazem a diferença e é por isso que esse projeto está sendo apreciado por essa casa e terá todo o nosso apoio e pedir o apoio aqui de cada vereador que com certeza vai apoiar esse projeto. Obrigado, presidente. Agradeço, vereador. O projeto continua em discussão. Excelentíssimo senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, todos que nos acompanham aqui no plenário e também através das redes sociais, meu muito boa noite a todos. Quero parabenizar a iniciativa do projeto que, se Deus quiser, já virará lei, né? Todos aqui nessa casa acompanharam e apreciaram e tenho certeza que valorizam essa iniciativa, né? É, uma das grandes dificuldades que passamos hoje é conduzir nossos filhos, conduzir os jovens. A proposta do mundo, ela mudou muito de tempos para cá, infelizmente, né? É, a oportunidade do caminho que não conduz a um futuro próspero, a um futuro de luz, ele aumentou muito, ele ficou discrepante, principalmente nessa questão das drogas, né, que é avassalador. Avassalador. É muito triste. E a gente que é pai, eu sou pai de uma menina de 20 anos e de uma menina de 17 anos. Né? Adolescentes que estão aí, precisam estudar, precisam tocar sua vida, e a gente sabe que a proposta do mundo de hoje, ela chega para todos. A proposta do caminho ruim chega para todos. Hoje a gente não tem a possibilidade de falar para os nossos filhos, você não vai ali, não vai aqui, porque, infelizmente, a droga, vou falar da droga, ela está em todos os lugares. Dentro das escolas, dentro das universidades, dentro dos segmentos de balada, de tudo, tudo que a gente pensar, ela existe e ela está muito próxima das nossas crianças. Mas eu acredito, né, cada um com o seu segmento religioso, né, independente da crença, independente da igreja, mas no segmento religioso, no segmento que venera Deus como o nosso Criador, então quem tem isso dentro de si, com certeza vai ser mais fácil
para ele se desviar desses caminhos. Eu acredito muito nisso, eu converso muito isso com as minhas filhas e tenho certeza que Deus é o maior cuidador. Né? A gente presente ali no dia a dia, a gente fala, a gente conversa, mas fora dos nossos olhos, fora dos nossos alcances, esse tipo de projeto é o que leva nossas crianças a um futuro bom, a um futuro onde os valores serão sempre honrar o pai, a mãe, honrar a Deus. Eu acredito muito nisso, eu creio muito nisso, e eu já fui, já faz um certo tempo, mas já fui jovem, e muitas das vezes o que me fez desviar de certas coisas foi o respeito ao meu pai, à minha mãe, e ao que eles me ensinaram, que é acreditar em Deus, é ter Deus como um ser maior, né, o maior valor da vida de todos. Então, parabéns, nobre vereador Alex, parabéns a todos os vereadores, parabéns a todos os envolvidos, com muito respeito a todos, né? Temos aí o Jorginho, como é carinhosamente chamado, né? Respeitado, é uma pessoa que tem uma experiência muito grande dentro do legislativo, né? E sempre está envolvido nas causas da Assembleia de Deus, assim como o Marquinho, que foi vereador aqui com a gente, né, que tem o meu respeito, tem o meu amor, o meu carinho. Parabéns a todos vocês. Que Deus continue assim, abençoando, dando força, dando luz, dando entendimento, para que a gente tenha um futuro melhor para todos. Também quero saudar a todos aí do Demolei, né? E obrigado pela presença, fugindo um pouquinho do tema, mas obrigado pela presença, obrigado por estarem aqui. Obrigado a todos os homenageados dessa noite. Deus abençoe. Agradeço, vereador. O projeto continua em discussão. Presidente Wander Augusto, mesa constituída, nobres vereadores, vereadora, população presente. Queria cumprimentar também pastores, Assembleia de Deus, nosso querido Jorginho, pastor Marcos, foi vereador com a gente aqui, pessoal da juventude aí presente, e dizer que o vereador Adilson Castanho relatou muito bem. Nós temos, esse projeto tem meu apoio, é um projeto de extrema importância, porque, vereador Alex, vem de encontro com aquilo que nós precisamos. Acho que o mundo ele está passando numa transformação, como foi citado aqui. As escrituras estão se cumprindo, está em Apocalipse, e o que Deus fala se cumpre. Porque Deus... Mas nós temos que se apegar cada vez mais. São diante desses projetos, são diante da palavra. Eu queria ressaltar também, vereador Alex, eu não posso esquecer do saudoso e querido seu Marinho, que Deus o tenha, membro da Assembleia de Deus, uma pessoa de extrema importância, que me aconselhou muito e falou muito da palavra, da importância de estar próximo de Deus. Então, esse projeto tem que lembrar o nome das pessoas que batalharam muito pela grandeza, pela palavra, e continuar também. Também aqui, ressaltando que, como o vereador colocou, sem Deus não somos nada. Eu sou avô, tenho uma neta com 21 anos, e os meus netos, eu sei que a gente tem que estar muito atento a tudo que vem acontecendo, e clamando a Deus, para que Deus continue nos dando sabedoria, que Deus nos dê discernimento, porque somente Deus é o alicerce de tudo. Eu sempre falo bem assim, uma pessoa sem Deus é uma árvore sem raiz, é uma casa construída na areia. E com Deus, nós vencemos tudo, nós enfrentamos o obstáculo, e quando nós falamos de algo, nós falamos com sabedoria, porque a sabedoria vem do alto,
e vem do Altíssimo, que tudo sabe, que tudo conduz, que é honra e glória e poder. Então, parabéns pelo projeto, parabéns a todos os representantes, mais uma vez, da Assembleia de Deus. Eu tenho um carinho por todos os senhores e senhoras, que sempre muito bem recebido na Assembleia de Deus. Então, deixo aqui todo o meu apoio e parabéns pelo projeto, vereador Alex. E o grande trabalho do nosso irmão aqui, do vereador Alex, uma pessoa de Deus, uma pessoa que vem desenvolvendo um grande trabalho nesse legislativo. Tenho o prazer de estar em 12 mandatos junto com o vereador Alex. Parabéns, Alex, pela postura. Obrigado, presidente. Agradeço, vereador. O projeto continua em discussão. Boa noite, presidente, mesa constituída, novos vereadores, população aqui presente, população que nos acompanha pelas redes sociais e nossos colaboradores da casa. Cumprimentar de maneira especial a juventude da ordem de Bolei, né, o jeito correto de falar. Segunda vereadora me passou ali, Maria Vicentina. E o pessoal da Igreja Assembleia de Deus, eu costumo falar assim, os pastores presentes, sejam sempre bem-vindos. É um projeto aí que beneficia sempre o projeto de vocês, da igreja de vocês, que beneficia os jovens. Então, o Ney Viola não pode deixar de vir aqui falar, porque eu sempre falei na minha vida, os vereadores aqui estão sempre aí, a gente sempre em conversa, que qualquer ação que é feita em favor da juventude, eu estou junto, eu apoio e vou aplaudir sempre que for feito. Nós estamos num momento complicado de a gente estar perdendo a nossa juventude. A gente vem com os trabalhos sociais ao longo dos anos nas comunidades e já teve a tristeza de ver vários jovens se perderem. Então, quanto mais trabalhos forem feitos para trazer essa juventude para o caminho bom, a gente vai ter um futuro melhor para cada um deles, assim para os nossos filhos, né? Temos nossos filhos também e o mundo está muito perigoso. Então, é importante demais a ação das igrejas aí para que segure esses meninos, essas meninas e oriente eles para o caminho aí que leva a Deus, que é o melhor caminho que existe. Porque se as pessoas de bem não fizerem isso, trazer esses meninos e meninas para o caminho do bem, pode ter certeza, eles vão ser arrastados para o lado do mal, como o vereador Dias Castanho falou, questão das drogas, da criminalidade, no caso das meninas, da prostituição, entre outros males que estão aí batendo a nossa porta. Então, mais uma vez, parabéns para todos aí da Assembleia de Deus e que isso se fortaleça cada vez mais. Obrigado. Agradeço, vereador. O projeto continua em discussão. Coloco o projeto em votação. Pela ordem, presidente, o meu voto é sim, meu computador não está atualizando aqui. Meu voto também é sim, senhor presidente. Agradeço, vereadores, peço que compute os votos dos vereadores Adilson Castanho como sim, e da vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho como sim. Projeto aprovado por unanimidade. Projeto de decreto legislativo número 6 de 2024, de autoria do vereador Vande Augusto Rodrigues, PP. Expõe sobre a instituição do processo administrativo, legislativo e o protocolo eletrônico no âmbito da Câmara Municipal de Piedade e da outras providências. Projeto de decreto já foi lido. Caso algum vereador desejar sua leitura, por favor, se manifeste. Peço à senhora secretária que faça a leitura do parecer da Comissão de Justiça e Redação. Comissão de Justiça e Redação. Dispõe sobre a instituição do processo administrativo, legislativo e protocolado eletronicamente no âmbito da Câmara Municipal e da outras providências. Parecer, após a devida apreciação e concordância com as prerrogativas desta comissão, não há objeção no presente projeto de lei. Sala das Comissões,
Caio César da Silva Martori, presidente, Alex Pinheiro da Silva, vice-presidente, Adilson Castanho, membro. Coloco em discussão o projeto de decreto. Coloco em votação o projeto de decreto. Meu voto é sim, senhor presidente. Pela ordem, também voto sim. Peço que compute o voto dos vereadores Adilson Castanho como sim e da vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho também como sim. Projeto de decreto legislativo aprovado por unanimidade. Projeto de decreto legislativo número 8 de 2024, de autoria do vereador Valdinei Aparecido Mariano Franco, União Brasil. Confere ao projeto social de Jiu-Jitsu Roger da Silva a distinção de mérito esportivo do município de Piedade. Projeto de decreto legislativo já foi lido. Caso algum vereador desejar sua leitura, por favor, se manifeste. Peço à senhora secretária que faça a leitura dos pareceres das comissões. Comissão de Justiça e Redação. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções no presente projeto de lei. Sala das Comissões, Caio César da Silva Martori, presidente, Alex Pinheiro da Silva, vice-presidente, Adilson Castanho, membro. Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de decreto legislativo. Sala das Comissões. Joacildo Xavier dos Santos, presidente. Jefferson Donizete Cardoso, vice-presidente. Nilza Maria dos Santos Godinho, membro. Coloco em discussão o projeto de decreto número 8 de 2024. Peço dispensa das formalidades regimentais, presidente. Eu já fiz uso dessa tribuna. Para mim é uma grande honra e uma oportunidade de ouro poder estar homenageando o querido amigo Roger da Silva pelo trabalho social que ele faz no jiu-jitsu. Na verdade, ele já vem há muitos anos dando orgulho para o município, além de ser um grande professor, é um campeão do jiu-jitsu, do MMA, entre outros aí. É um menino de ouro que merece todas as homenagens. Mas é claro que ele não para por aí. Então, através do trabalho social, além de levar o esporte, levar o jiu-jitsu para a criançada das comunidades como a Vila Moraes e a Vila Bom Pastor, junto com o pai dele, ainda ele ajuda a transformar a vida dessas crianças e adolescentes, passando a educação, a disciplina, as regras aí do convívio no dia a dia. Então é um menino humilde, é um menino trabalhador, trabalha o dia todo aí na construção civil e à noite acha tempo para fazer seu trabalho social e treinar a criançada aí através da arte do jiu-jitsu. Assim como ele, tem muitos atletas aqui do jiu-jitsu que representam o nosso município com muita honra, mas nesse caso em especial o Roger. E eu mais uma vez agradeço a Deus por poder ter essa oportunidade, já que eu também venho do meu projeto social com futebol, e aí poder estar homenageando outros que também fazem isso,
no seu dia a dia, porque não é qualquer um que deixa a sua família, deixa um tempo vago para trabalhar em prol do próximo. E ele faz isso, e trabalhar com criança e adolescente, eu posso falar isso com causa aqui, muito conhecimento, não é fácil, porque está preparando os nossos futuros cidadãos, aí, pessoas que vão estar na liderança na nossa sociedade. Então, mais uma vez, para mim é uma honra estar homenageando o Roger. E aí junto também vem a filha dele, a Nicole, que é outra campeã do nosso município, que nos enche de orgulho e que ajuda o pai nesse trabalho social. E também no projeto está destacado alguns dos meninos aí, meninas, que vêm se sobressaindo e ganhando competições aí fora do município. E alguns casos aí, que é do Roger mesmo, da filha dele, até fora do país. Então peço a aprovação dos nobres vereadores para que esse tipo de ação, esses trabalhos sociais, cresçam ainda mais em nosso município e em nossas comunidades. Obrigado. Agradeço, vereador. Projeto de decreto continua em discussão. Coloco o projeto de decreto em votação. Meu voto é sim, senhor presidente. Peço que compute o voto. Projeto de decreto aprovado por unanimidade. Não havendo mais projetos em pauta. A vereadora escreveu a explicação pessoal. Pode ver a explicação pessoal, por favor? Não. Oi? Não, pode ir lá. Depois você assina. Passamos para a explicação pessoal. Primeiro vereador inscrito, a vereadora Alexandre Pereira. Senhor presidente, peço dispensa dos cumprimentos regimentais. Pretendo ser rápido, breve, devido à espera do pessoal. Até eu não ia falar sobre o assunto, mas eu acho que, de repente, a nossa fala, o nosso testemunho vai servir para aquilo que hoje o povo lá do Sul está precisando. Tanta ajuda, tanta necessidade, municípios, bairros, cidades devastadas. Nós pudemos estar lá esse final de semana na cidade de Canoas, o qual quero agradecer, temos que agradecer ao prefeito Rodrigo Manga, quem disponibilizou transporte para que nós pudéssemos chegar até lá. Eu, na verdade, não conhecia ninguém, foram cerca de 40 bombeiros civis voluntários, eu não tinha contato com ninguém, eu vi na televisão que iria um ônibus, conseguimos contato através do prefeito Geraldinho, embarcamos para lá. Chegamos lá, a cidade devastada, ficamos alojados numa casa em que o munícipe saiu da casa devido às enchentes, e quem nos recebeu lá foi um pastor, ele também teve a sua casa inundada, perdeu tudo, e ele passou a ficar naquela casa, uma casa de 2 cômodos, qual ele ficou com a família dele em 1 cômodo e cedeu um outro cômodo e o restante da casa, garagem, para que nós pudéssemos ficar ali alojado. Não tínhamos colchão, não tínhamos alimento, não tínhamos cobertor, mas à medida que nós fomos trabalhando e ajudando, Deus foi preparando para que nós pudéssemos ficar ali. Uma casa cheia de goteira, mas sem condições de tomar banho. Ficamos ali 2 dias sem tomar banho, ou nós dormíamos ou nós tomávamos banho, porque uma casa com quase 50 pessoas, um único banheiro, tendo 18 mulheres, então nós tínhamos que optar, toma banho ou dorme, porque chegávamos às 2 da manhã e saímos às 7 e pouquinho. Mas enfim, nós fomos preparados para a guerra, nós fomos preparados para isso, nós não fomos esperando ficar acomodados em hotel, ficar acomodados nada. As necessidades são muitas, muitos relatos de... O senhor que estava do nosso lado, chamam ele de irmão João, ele ficou lá 3 dias com um barco socorrendo as pessoas, sabendo que a casa do pai dele tinha sido inundada e que o pai dele estava lá dentro. Mas ele não conseguia chegar na casa. Então, durante 3 dias, ele ficou socorrendo os outros para depois conseguir resgatar o seu pai que estava morto na casa. Temos o relato, estava até hoje no Globo.com,
a mãe que foram socorrer 14 pessoas no barco, o barco virou e ela perdeu uma das gêmeas que caiu na água, 6 meses de idade, até agora não foi encontrado o corpo. Mas enfim, a necessidade é grande, nós temos visto pela televisão o desastre, mas lá é muito pior, precisa de muita gente para ajudar. Graças a Deus o povo tem sido extremamente generoso, o povo tem ajudado, tem chego carretas e carretas e mantimentos, mas precisa de mão de obra, precisa de gente que ajude a descarregar, que ajude a distribuir. É, tudo que chega, tendo muita dificuldade de chegar em vários lugares, porque não tem mão de obra para distribuir. Nós colocávamos água em ônibus, cedido pela prefeitura local, e saímos nos bairros gritando água e muita gente precisando. Enfim, é importante que não seja só uma onda de ajuda, que isso aí dure por muito tempo, que essas arrecadações continuem. Temos igrejas lá de todas as denominações trabalhando, temos muita gente ajudando, e a gente espera que isso perdure, que não seja algo rápido, porque a necessidade lá é muito grande. Perderam tudo, absolutamente tudo. A roupa que o pastor estava usando foi roupa de doação. A roupa que a esposa do pastor estava usando era roupa de doação, e ele não tinha mais nada, mas o pouco que ele tinha, ele nos deu, nos ofereceu. Então, povo de Piedade, de região, do Brasil, continue ajudando, que a necessidade é muito grande. Que Deus abençoe a todos. Agradeço, vereador. Não havendo mais vereadores inscritos em explicação pessoal... Não havendo mais vereadores inscritos em explicação pessoal, declaro encerrada a presente sessão e logo após a sessão faremos a entrega das moções aprovadas nesta casa.